Lá está a Letéia, esperando na tumba de Agamenon. Você descobriu a tumba de Agamenon, um lugar onde a herdeira das memórias encontrará o símbolo que busca. Então, e agora? Agora é relativo. Com essa informação, a herdeira abrirá os olhos e destravará o símbolo? Vai destravar agora. Então, eu só... espero aqui ou algo assim? Nossa tarefa já está concluída. O que vem depois, ela terá que fazer sozinha. Estou pronta para ver a herdeira. Quando vai ser? Você é compreensiva. O que você não sabe é que, enquanto você ainda não a conheceu, ela já te conhece muito bem. Então, o que faço com o bastão? Guarde-o e deixe ele guardar você. A tarefa da guardiã é jamais sucumbir à morte. Todos os que você conhecerá e todos que você amará morrerão. Então você aprenderá a amar de novo. E quem você amar vai morrer também. Mas você continuará. Até que essa foi fácil. Alter 2, tem o nosso próximo local. Muito bem. Pra onde? Tumba de Agamenon, na Argólida. Leila para Alter 2. Não foi fácil, mas entrei. Ainda não entendo. Uma inteligência artificial ou outro tipo de consciência está no bastão? Que é usado para abrir o grande selo de Atlântida? Quase isso. Os símbolos nessas tumbas estão de algum modo ligados aos do selo. Como? Quando eu encontrar um, te digo. Acho que vou confiar na sua palavra. Tome cuidado. Que achado! O que é? Estragar a surpresa? Só digo isso. Se prepara para enlouquecer quando eu voltar. Este corpo deve ter milhares de anos. Essas placas no chão, eu preciso tomar cuidado. Deve ter um jeito de passar por isso. O primeiro está próximo. O primeiro de três se saiu bem, herdeira. Está quase parecendo uma constelação. Leila, temos interferência em todas as leituras. Você está bem? Tô bem. Mas ainda tem mais dois símbolos a serem revelados. Eu vou voltar pro Animus. Há problemas demais acontecendo, Leila. Temos que parar e descobrir o que está havendo. Vamos parar quando eu abrir o selo. Leila saindo.